Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal de Chácaras à Venda aqui no YouTube. Nós estamos na cidade de Colombo, Paraná. Aqui é o Nil, nós vamos apresentar mais uma propriedade que está à venda. Nós estamos bem de frente com a rua principal, que é uma rua que faz, que dá acesso à chácara, esta aqui. Estamos a 2 quilômetros mais ou menos do centro de Colombo, a 12 quilômetros aí do bairro Santa Cândida. E a chácara está localizada aqui nessa rua, é uma rua sem saída, um dos melhores bairros aqui da cidade de Colombo para se morar. Nós vamos lá conhecer. A você que não é inscrito aí no nosso canal, não se esquece de se inscrever, curtir o nosso trabalho. Estamos postando aí diariamente muitas novidades de chácaras, sítios. E hoje estamos em Colombo. Uma propriedade muito bacana. Temos aqui uma ruazinha bem sem saída, não tem... Só tem mais uma chacrinha na frente da propriedade. Lugar bem privativo, bem tranquilo. E nós chegamos aqui na propriedade. Estamos bem no canto, numa das divisas. Vocês podem ver, a frente lá é toda cercada com essas de tela, os palanques de alambrado, uma cerca aí de palanques de concreto, bem feito. Em cima, três fios de arame farpado. Muito bem localizado, gente. Em frente à propriedade aqui tem uma área de roça, hoje com uma plantação de milho aí. Aqui está o portão da chácara, um portão eletrônico. Lá está a casa principal. Logo no lado tem outra casa muito boa também. Nós vamos até ali o vizinho e logo nós retornamos aqui para nós entrar na propriedade. A luz é 110 e 220, tudo certinho, funcionando. Só ouve barulho dos animais, estão pertinho da cidade, mas muito tranquilo. Só os pássaros mesmo. Aqui tem o galinheiro, espaço para as galinhas, nós já vamos entrar lá, conhecer melhor. Uma propriedade documentada, gente. Ali é uma das divisas, então a cerca corre até aquela mata ali mais ou menos.
E aí ela desce pelas águas ali. Tem uma área de nascente, córrego. É uma águazinha ali, um tanque no fundo. Onde o tanque é a divisa. Então a gente vai retornar lá para o portão. Essa ruazinha então acaba aqui, na última chácara. Não tem mais nenhuma propriedade para frente, além dessa última ali. Estávamos falando sobre a documentação. Aqui ela é 100% documentada, possui escritura, registro de imóveis, CAR, INCRA, o que precisar. Ela está 100% documentada. Logo à esquerda, na entrada, tem uma parte de horta. Os proprietários aí plantam bastante coisa. Terrinha preta, terra boa para plantação. Aqui tem uma visão bem boa. No outro lado, um gramadinho, umas flores. Deixa muito bonita aqui a frente. Nós já vamos lá direto para a casa principal, nós vamos conhecer lá dentro. A casa principal, casa de alvenaria, muito boa. E a casa no lado, casa de madeira, mas também muito boa. Vamos entrar. Aqui tem uma cozinha enorme, grande. Essa parte aqui de móveis fica todo na chácara, fica na casa, móveis planejados. Aqui à esquerda é um ateliê, tem duas entradas, essa daqui também uma com acesso para fora. Olha só que bacana. Aqui é um banheiro, um acesso aqui pela cozinha.
Então a gente já conheceu a cozinha, um banheirinho, o ateliê. Agora a gente vai conhecer a sala. Uma sala enorme também, bem grande, gente. Uma porta de vidro aqui separando a sala da cozinha. Esses armários aqui, todos móveis planejados também ficam na propriedade. Aqui tem mais um banheiro. Banheiro azulejado, muito bom. Aqui é um quarto de solteiro. Aqui está o estudioso, mais um quarto solteiro. Essa piada. Eles estão de castigo aqui. Gente boa, vamos lá pro outro. E aqui é uma suíte. A cara dos piá. É isso aí, gente. Conhecemos a casa principal. Agora a gente vai lá pra casa de madeira. Como falei, aquele portão lá em cima lá é eletrônico, então daqui da casa vê quem tá chegando. É uma vista bem boa aqui da rua. Garagem para dois carros. Uma garagem bem reforçada.
Muito boa. Aqui para trás tem uma área aqui de canil. Pode ser soltado os cachorros aqui atrás. Uma área bem boa. Vamos entrar, conhecer essa casinha. Olha que bacanas da amendoim, é da hortinha ali, show de bola. Aqui tem uma garagem, um tanque de lavar, também uma área de lazer aqui com churrasqueira. Vamos entrar lá dentro. Aqui uma sala e cozinha conjugada. Pode ser usado com sala e cozinha conjugada, né? Ou deixar só para cozinha e usar outra peça ali para uma sala. Uma casa de madeira, mas madeira bem boa, não tem nada podre nela, uma casa show mesmo, pronta para morar, muito boa. Aqui à esquerda é um quarto. E mais um quartinho, esse é um pouco menor. E aqui é o banheiro da casa. Um box aqui em forma de L. A gente conhecer as duas casas, a gente vai passear lá para trás, apresentar para vocês lá a área da onde está o poço de água da casa, onde está o galinheiro, também as árvores frutíferas, que tem uma estrutura com uma piscina. Aqui é um canil, ali é um box,
Aqui é um viveiro com umas galinhas, pintinhos. E aqui é o acesso ao galinheiro. Uma chácara que fica bem iluminada aqui à noite. Várias lâmpadas aí no terreno. Olha só. Isso é uma raridade aqui. Não sei o nome disso, mas é antigo. Pezinho de fruta carregado. Vamos descer lá para baixo. Aqui antes, deixa eu mostrar essa parte. Tem uma área de serviço, trabalhar, guardar as ferramentas. Tem um maquinário aqui, muito bem organizado, olha só. Tudo no seu devido lugar. Muito bom. Também ó, gente, da hortinha ali, ó. Terra preta, terra boa. Também tem uma área de serviço com um tanque, uma máquina de lavar. Também tem um fogão, uma pia. Olha só que bacana essa área aqui de lazer. Tá mais perto das árvores, uns banquinhos. Nós vamos descer lá para trás. Tem bastante pé de fruta, gente. Conheço isso aqui como araçá. Um parreiral de uva, os pés de ameixa.
aqui já é para trás da casa de madeira. Tem uma área coberta aqui também, pode ser usado para várias coisas. Carregado pé limoeiro. Olha, aqui dá pra ver a horta lá em cima lá. Também a rua. Os pés de pêssegos. Olha o tamanho dessa ameixeira aqui. Que enorme. Ali está a divisa, ó. Nessa área aqui onde passa essa aguinha. É o fundo da chácara. Nós vamos lá conhecer o tanque. Essa fiação aqui é a instalação da bomba, que manda ali para casa de madeira. Aqui está o poço. Essa água vai para casa ali, para a caixa de água da casa de madeira. E aqui está o tanque. O tanque é a divisa. Tanque de peixes. O tanque ele está baixo. É porque os proprietários baixaram ele devido a bastante chuva. É uma época de bastante chuva. Mas ele chega aqui no barranco, é bastante água que passa aí. Então, por opção, eles baixaram, e tava muito cheio ele. Um lugar tranquilo, gente, muita tranquilidade, pertinho da BR-476, que dá acesso aí a Curitiba. Acesso à cidade também, Bocaiúva. Aqui é a divisa. Essa cerca passa no meio do tanque. Então, o tanque tornou-se uso incomum entre o proprietário de cá e o proprietário de lá. Certo?
A gente vai até o outro canto da propriedade, onde também está nascente, e do poço de água da casa principal. E lá a gente finaliza o vídeo. Para quem gosta, uma tranquilidade, uma chácara documentada de 3.510 metros quadrados, pertinho de tudo da cidade, com bastante pé de frutas, duas casas. Essa área é ideal. Aqui a parte de trás do galinheiro. Vai até a rua principal lá em cima. Então, bastante espaço aí para as galinhas. Aqui é o córrego, gente. Não sei se consigo mostrar ele ali. Olha aí. Aguinha de nascente passando aí no terreno. Que bacana. E aqui é o poço de água da casa. Aqui é onde mantém a casa. Olha aí, ó, tá até a boca de água. Lugar muito bom de água, gente. É uma chácara já para entrar e morar. Não precisa fazer nada. Tudo instalado, tudo ligado. Pronto para morar. Uma área de nascentes. Aí. E a aguinha surgindo aqui, ó. Se encontra com a outra ali e vai lá pro tanque. Vamos ali no canto da propriedade e encerramos o vídeo. Mostramos os quatro cantos, as casas por dentro. Ficou um vídeo completo.
aqui os proprietários são gente boa, conhecemos eles aí uns 2 anos por aí. Nós já vendimos uma área para eles, ó, cerca de uns 2 anos, era a véspera do Natal. A venda salvou o Natal, garantiu o peruzinho, então a gente conhece eles há bastante tempo. São pessoas de bem, são pessoas aí que estão abertas à negociação, tá bom? Pessoas assim que marcaram aí a vida da gente, que abrem as portas para a gente vir filmar, mostrar a propriedade e nos dá também a oportunidade de poder trabalhar na venda. Então a gente agradece a eles. E se você gostou da chácara, gostou do que viu, gostou do vídeo, quer agendar uma visita, a gente está aí de prontidão para trazê-los até a propriedade. A gente está de prontidão no WhatsApp. É só enviar uma mensagem, a gente vem, traz vocês aí, conhece pessoalmente o imóvel. Um imóvel show de bola, gente. Bom mesmo. Bacana, bacana. Tá bom? Então a gente vai ficando por aqui.